gee Devoto, bom dia pra você que tá indo trabalhar, bom dia pra você que tá acordando agora, bom dia pra você que já está no trabalho, tá voltando pra casa, trabalhou a madrugada toda, bom dia pra todo mundo, sejam todos muito bem-vindos ao canal, vídeo. eu sou o André Rapsol, estamos com mais um vídeo investidores do Galo, esse microfone tá bem caindo, mas antes, se você é novo aqui, se inscreva, cara, afinal de contas é o canal de conteúdo do Galo, a gente fala do Galo de manhã, de tarde, de noite, muita informação e de conteúdo dedicado a você, vou pedir também a gentileza do like, é claro, deixa o seu like aqui. E colabore para o crescimento do canal. E bom dia! Já amanheceu na Fazendia Devotos. Muito obrigado a todos. E galera, só quero dizer para vocês que esse programa é um oferecimento de loja do Galo Savassi. Você pode comprar produtos oficiais do Atlético de qualquer lugar do Brasil ou do mundo, isso mesmo. Eles entregam diretamente na sua casa. É só você ligar ou, perdão, mandar um Zap no 31 999 500040. DDD 31 999 500040. Loja do Galo Savassi e Fute Milionário, o melhor trade esportivo do Brasil. Fute Milionário pode ajudar você e sua família com uma renda extra, isso mesmo. Os caras, eles dão dicas o dia inteiro para você através dos grupos deles de Telegram, no qual você pode se filiar. Você se filiando em um desses grupos. Você vai receber diretamente o dia inteiro vários tipos de apostas, fazer vôlei, futebol, futebol americano, enfim, vários tipos de apostas que eles fazem e fazer uma renda extra. Cara, o ganho do mês passado deles foram um de 35%. Ou seja, se você tivesse mil lá, chegar a 350. Mas não precisa começar com muito. Pode começar com um pouquinho e ir fazendo sua cartela. Faça uma renda extra com o Fute Milionário. Galera, tá na capa, tá na tela pra vocês aí, Rafinha próximo do galo. Opa! Engenharia para trazer borré piada, constrangimento, narração, memes do ridículo Cruzeiro, ah, boa demais e Marcos Rocha, novidades, cara, é isso mesmo. Primeira coisa que eu queria trazer aqui para vocês é sobre Santos Borré e a engenharia que eu entendo ser possível para trazer o cara, tá? Isso aqui é a minha opinião, só queria mostrar isso aqui para vocês antes. Olha os números deles. Rafael Santos Borré pelo River Plate em 45 minutos contra o Godoy Cruz três gols, três chutes, três no gol, 21 toques na bola, um gol a cada sete toques, duas faltas sofridas. Nota do Sofás Score. Eu gosto de chamar de Sofas Score, não? Eu gosto de chamar de sofás Score. <laughs> a nota dele só foi isso aqui, gente. 8.9. Nu. É craque da bola, é um cara que ajudaria o Atlético absurdamente, sabe? A engenharia para você trazer um cara desse, ela passa por um, alguns aspectos, né? O Atlético teria que investir 4 milhões e meio de dólares à vista, mais comissão de empresário que deve chegar nos 500 mil, né? Então nós estamos falando aí de pelo menos aí o dólar, deixa eu ver quanto que está o dólar hoje, gente, que não é que a gente faz o programa aqui, cada hora o dólar está um valor, né? 5,49, quando você pega um dólar aqui, por exemplo, igual a gente está discutindo aqui, 4 milhões e meio. Vamos pôr 5 milhões por conta da comissão. Vezes 5,49, nós estamos de 27 milhões. 27 milhões de reais. Se você diluir num contrato mínimo isso daí, que são 3 anos de contrato, você vai dividir, diluir isso em 39 meses por conta dos décimos terceiros, dividido por 39, nós estamos falando de 700 mil. De, de luvas, para ele, tá? Isso é luvas, 4 milhões de dólares. Mas alguém tem dúvida que Santos Borré poderia ser vendido, se performar num, numa instituição do tamanho do glorioso clube Atlético dele por muito mais que isso? Ninguém tem dúvida. O Guga, o Guga, nós estamos falando de 6 milhões de dólares, o Guga não tem a qualidade do Santos Borré. É, o Guga vai ser muito bom lateral. É um cara promissor. tá em todas as listas dos maiores promissores aí do futebol brasileiro. Enfim, mas o que eu quero mostrar é que ele não tem a mesma qualidade que o Santos Borré tem. O Santos Borré ainda é novo, 25 anos, ou seja, dá para você vender, dá para você fazer grana. Fora isso, parece que ele tem um salário de até 900 mil reais. Gente. Vou pegar três jogadores, um jogador aqui, por exemplo, que no Atlético hoje, que estava no Atlético ganhando 500 mil, que era o Tardelli hoje ganha bem menos. Não dá para ficar com Tardelli Sacha e Sachi Vargas, nós vamos ter que abrir espaço. Se vem o um Santos Brés, pode abrir dois espaços, dois espaços. Ou seja, um salário de Tardelli e Vargas, por exemplo, já pagaria Santos Borré? Conseguem compreender, ah, mas o, o Vargas tem contrato longo, dá para arrumar um time para ele, tem times no Brasil que gostariam de ter ele, sem ter que pagar luva, sem ter que pagar nada, simplesmente pela ida dele, o Atlético poderia emprestar e o próprio Vargas gostaria de ser titular, e não são Vargas. Se você analisar o meio-campo do Atlético, a zaga do Atlético, lateral direito do Atlético, você pode fazer dinheiro com mexidas, empréstimos, liberação, acordos de rescisão, enfim, dá para trazer Santos morrer, A engenharia que eu, André Repsol, te faria é a seguinte: você tem Vargas, Tardelli e Sacha. Eu liberaria o Tardelli, ó, o Vargas e o liberaria o Tardelli. Ficaria com o Sacha pela idade, por tudo e tudo mais. E fora que o, o Sacha, o Tardelli aí, é, mas tem 35 anos, vai lesionar mais, é ido da torcida mesmo. Se colocar um salário bem lá embaixo, dá para ficar com ele também. Mas eu não sei quanto que o Tardelli tá ganhando hoje. Mas o Vargas, por exemplo, já cobriria metade do salário do Santos Borré. Aí você tem ainda um Natan da vida que você pode emprestar, e tem muitos times do Brasil que gostariam de ter Natan. Você tem aí, por exemplo, por exemplo, Mariano, que você pode fazer uma rescisão amigável, rescindindo o tempo de contrato, fazer uma economia, e liberar o cara. Você tem o próprio Gabriel que não vai ter oportunidade, ainda mais com a próxima, mais um zagueiro chegando. Dificilmente vai ficar na reserva. Mas se o Rabelo for vendido, aí a gente contrata outro. Aí nós contratamos outro. Ou seja, e, e até na base você tem o Michael, enfim. O próprio Bueno saindo do atleta tem um alto salário também, porque ganhava vinhedo, uma moeda valorizada, que é o, Japão, né, o dinheiro do Japão. Ou seja, você tem mecânicas que você pode trazer para trazer Rafael Santos Borré. O Borré é craque. Eu estou insistindo nele. O pessoal pediu até para eu pôr aqui atrás a imagem, tirar do Roger Guedes. Não sei se eu tenho ela aqui, deixa eu ver. E colocar do Borré. Eu não sei se aqui eu pus a do Borré, deixa eu ver. Não, eu vou, tem esse moço aí, deixa eu ver esse aqui. Não, não tem, não. Mas depois eu vou, eu vou caçar a do Borré pra pôr aqui nesse programa. Enfim, Santos Morré, na minha opinião, seria excelente. Dá pra trazer, a mecânica não é difícil, a engenharia para trazer ele não é difícil. Porra, pessoal, é mas e os 4 milhões e meio de dólares? Olha, os meninos sabem que trazendo esse cara, eles vão ter recuperar o investimento deles rapidinho. E sinceridade, eu acho que o Atlético é aquele time que o Nicola falou que estaria esperando. Ah, mas o Atlético tem problema com o empresário? Sim, gente, mas é igual eu disse na live de ontem. Chega pro cara e fala, ok, Neymar, mas vocês estão me devendo? tal. Então, beleza, a gente paga a comissão à vista. A comissão desse a gente paga à vista. o cara, não, se pagar à vista a gente fecha então. Só fecha o contrato se a comissão for à vista. E pronto. E o Atlético tá tentando resolver os problemas aí com o com seu novo débito aí, né? Principalmente porque essa questão dos débitos todas vão ser discutidas judicialmente. O Atlético vai pagar, sabe que vai tomar ferrado. O Atlético vai fazer acordo, tudo vai dar certo. Eu tenho muita fé no, no, em quem tá dirigindo o Atlético para pôr o Atlético administrativamente no lugar, sabe, gente? Eu sei que os erros que são cometidos e ainda vão ser. Ainda vão ser, porque futebol é assim. né? Os grandes times do mundo erram. Por que, que o Galo não vai errar? Mas eu acho que esses caras estão pondo o um Atlético no lugar. E se Rafael Santos Borrê seria mais uma ajuda para pôr esse Atlético no lugar? Ah, mas o Flamengo e o Palmeiras não trouxeram por conta de dinheiro e tudo mais. Mas esses dois já têm grandes elencos. Nós estamos formando. Nosso time a gente ainda precisa que um monte de gente performe para dar certo. Nós vamos que o Hulk realmente se adapte. Nós precisamos que o, que o Zarate jogue muita bola. Nós precisamos que o Alanzinho ou o Jair destruam nesse meio campo para fazer a volância. Nós precisamos de um outro zagueiro. Ou seja, nós temos quatro caras, três caras nesse time que é garantido a performance. Que é Arana, Nátio Fernandes e Keno. O resto, nós vamos ter... O, e chamando de resto com todo respeito, né? O resto, má, né, os outros jogadores, usando a palavra melhor, vão ter que performar. Mas qual é a sua opinião? Concorda comigo ou não concorda comigo? Vamos para a próxima notícia que é sobre Marcos Rocha. Galera, é o seguinte, o meu amigo Lucas Tanaka, pôr na tela para vocês, trouxe. Aqui, ó. Caso o Palmeiras venha do Marcos Rocha antes do fim de seu contrato, que tem duração até 31 de 2 de 2022, ou seja, até o final do ano que vem, o Atlético terá de receber 10% do valor líquido recebido pelo Clube Paulista no negócio, independente se for para um clube nacional ou internacional. E ele traz o contrato, ó. Tá certo? Ele não veio só com a conversa, não. Contrato na mão. Tá certo? Aqui até parece um carimbo aqui assinatura da turma e tudo mais, ou seja, o atleta teria, interessante o atleta ter firmado esse ganho, mas posso dizer uma coisa? Dificilmente o Marcos Rocha será vendido, né, na idade que o Marcos Rocha tá, muito mais provável uma troca, uma liberação, o pessoal do Palmeiras pega muito no pé do Marcos Rocha, igual a gente pegou no pé aqui, mas é craque, né, gente, é craque, eu exagerei, mas é muito bom o jogador, né, no Atlético acrescentaria muito se viesse. Acrescentaria muito, muito, muito bom jogador, titular. Teve uma épocazinha difícil, mas voltou à tona. Eu acho, eu tenho para mim que ele é um jogador espetacular e acho que acrescentaria esses 10%, mas seria de bom tamanho. Né? Se vender por um milhão é 100 mil, se vender por 10 milhões é um milhão. Mas sinceridade, acho que não vai trazer, mas é uma notícia interessante, porque em qualquer negócio de venda, né, que o Marcos Palmeiras faça dinheiro com o Marcos Rocha, galo. Vai ganhar dinheiro também. E aí, gostou dessa notícia? Não gostou dessa notícia? Comenta aqui embaixo e vamos para a próxima notícia da nossa live. E essa é para falar da zoeira contra o Cruzeiro. E galera, ela parece que não acaba. Foi muita coisa zoando o Cruzeiro. Vamos lá olhar. De cara, eu já tenho esse videozinho aqui para vocês. Espetacular. Olhem para vocês verem. A cara. Do técnico do Cruzeiro. Ele não Meu Deus. É tipo daquele, meu Deus, daquele cara falando assim: eu saí do, do, do Guarani para isso? Eu vim pra cá pra isso? Isso é sério? Isso é sério o que tá acontecendo comigo? Deixa eu pôr meu fonezinho aqui. Ele tá triste, ele tá chateado. O homem, o homem tá decepcionado, gente. Ele, ele fez a escolha errada. Sabe quando o cara sabe que ele escolheu errado? É esse cara aqui. Esse técnico do Cruzeiro sabe que ele escolheu errado. E aí, veio o Procópio Cardoso, gente. Grande Procópio. E falou assim: ó. Faço as minhas palavras ao do Samu... Ele vem aqui pedindo, né? Patrocínio da MRV. Cara, mas não vai ter patrocínio. Vocês não vão ter patrocínio. Nós não estamos querendo dar patrocínio para vocês. E aí veio o Cris Gala aqui e postou um negócio sensacional. Olha para vocês verem. Postou assim, uma esmola pelo amor de Deus. Uma esmola, meu, por caridade. Uma esmola para o ceguinho, para o menino. Em toda esquina tem gente só pedindo. Ele colocou aqui uma foto do Cruzeiro, né? Ele colocou assim... Na tarde desse domingo, o Cruzeiro foi superado pelo América, por 1x0, na quinta rodada do Campeonato Mineiro. Aí o Samuel Rosa, cadê a MRV no Cruzeiro? É... Marcas que, que prosperam em BH e Minas Gerais, devem sim aos seus consumidores, na sua grande maioria, cruzeirenses, atleticanos e americanos. Por que não dá retorno a esses cruzes por igual? Ou eles só vendem apartamentos para atleticanos? Assim, fizeram BMG, Massa Vilma e Supermercado BH. Ah, Samuel Rosa, vai chorar na Cama que é lugar quente, meu querido. A cama é um lugar maravilhoso para você chorar. Enquanto isso, o Rubens Menin deu a letra, se vai patrocinar ou não o Cruzeiro. Vamos ver. Bom, aqui não tá dando para. O áudio deu pau, mas essa, essa entrevista aqui do Rubens Menin. É perguntado a ele o seguinte: se ele patrocinaria o Cruzeiro. Foi uma live que ele fez com o Nicola. Ele disse que não, que não tem para quê, que o Cruzeiro tem grandes empresários lá do outro lado e que ele não vai patrocinar ninguém. Ó, então você já tira seu cavalinho da chuva, viu, Samuelzão? Samuel, tira, eu adoro, eu sou fã de escante, viu, Samuel? Mas não, não, não cabe, não cabe. Não tem que ter patrocínio pra vocês, não. Que a gente, não queremos. Não queremos, não gostamos. Tá certo? E não vamos patrocinar, que quem manda aqui na MRV é o imperador Menin. O imperador Menin não quer patrocinar vocês. Ele deixou isso claro, evidente, como a luz do sol. Mas olha aqui: a zoeira não para. Até o olé do Brasil deu a zoada nos caras, como sempre, né? A fase do Cruzeiro é tão ruim que rebaixa até o nível. Aí depois eles vieram e postaram outra assim. Urgente, FIFA exige que jogos entre Botafogo, Cruzeiro e Vasco pela Série B não tenham transmissão. Ninguém merece assistir isso. Eles não param, continuam dando aquela zoada. Ah, ha, ah, ah, ha, ah, ah. ha. Por quê? Porque o América falou assim: que vitória! Colocou a letra A aqui. Bem, deixa eu pôr aqui para vocês aqui mais alto, Então vocês não vão ver. Que vitória, meus amigos. A. Ah, Aí deu aquela zoada, a América ganhou com um gol roubado, isso é o melhor. <laughs> Gente, é sério. Ganhar com um gol roubado do Cruzeiro é espetacular. O americano está em paz consigo mesmo, o americano está feliz, o americano está alegre com essa situação, tem que estar tá mesmo, afinal de contas, o Cruzeiro é que se lasque. Ninguém liga para o Cruzeiro, ninguém liga para o Cruzeiro, ninguém liga para o Cruzeiro, Cruzeiro, e por fim. E por fim, o Lisca. Eu vou até pegar aqui ao vivo mesmo, porque eu acabei de ver isso e eu não posso deixar de pôr isso pra vocês aqui no ar. Ah, Rapaz, cadê fonte de mídia? O Lisca, doido, só fez isso aqui, ó. Só fez isso aqui hoje. Ele, ele, ele tava sem paciência. Ele tava sem paciência, eu acho. Ó que homem. Ô assim. <laughs> <Se deram mal. risos> Lisca, tem jeito de você voltar aqui pra tela? Por te levanta volta pra tela, Lisca. <laughs> Se deram mal! Se deram mal, né, Lisca? Ai, esse Lisca é bom demais! Homem bom! Homem bom! Mas continuando aqui, não para, gente. Os memes não param. Os memes não param. A choradeira tá livre. Samuel Rosa tá desesperado querendo patrocínio, né? E a gente até topou, viu, Samuel? A gente topou. E, e tá aí, o Fael Lima fez a camisa já pronta aí. O Fael Lima não, né? O Cris Galo já fez a camisa ideal para você Tá na tela. Samuel Rosa tá querendo, aqueles Galo aí, ó. Quer ver? Vamos dar uma aumentada aqui, ó. Só fazer assim, tá? A gente, o jeito de patrocinar vai ser esse, tá bom? Nós vamos deixar vocês patrocinarem aí, né? mas vai ter que ser preto e branco esse, esse branco aqui, viu? Esse, esse Arena vai ser preto e branco. Ah, meu Deus, tá bom demais. E por fim, galera, não para, a zoeira não para, porque o Henrique Rocha é um cara influente no, no Twitter. É, ele colocou um negócio maravilhoso, uma conta sensacional. Olha para você ver essa conta. Acharam que não ia ter matemática, né? Tome matemática. Azulinos tem 7 pontos. Para se classificar entre os quatro, precisa de 21 pontos. Ou seja, faltam 14 pontos em 6 jogos. Ou seja, precisam ganhar 5 em 6 jogos. E ainda enfrenta o Galo. Não vai classificar ninguém. É o Henrique Rocha dando aquela zoada aí no Cruzeiro aí é sensacional e por fim triste momento agora da Live eu vou eu vou eu vou cantar para vocês porque não vai ter como tem que ser eu e, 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 e tá na tela Diogo Medeiros ao fim do jogo América um Cruzeiro 0. Diogo Medeiros, se manifeste, meu filho. Fica triste assim, não. Vai. Não, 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 de novo não. De novo, não! De novo, não, meu Deus! O pesadelo não para, o pesadelo não para. É, Diogão, infelizmente, seu time acabou. E o do Galo reina nas gerais, como sempre foi, como sempre será. Diogão, Vida tá triste, né, meu rei? Mas fica aqui, ó. Fica tranquilo. Depois você volta. Depois da vida. Então eu vou falar agora, sabe de quê? É de Rafinha para vocês. Bora, vem comigo. Galera, é o seguinte, vamos lá. Parando a brincadeira, né? Pra gente fez um momento de, descontra... de descontraída aí na live, brincando com vocês e tudo. Né? Mas a gente não pode deixar de falar aqui também, né, galera? Do Autotruque. Seja um filiado da melhor proteção veicular do Brasil. O Autotruque protege você e sua família. Ligue no 0800 945 1313. 13. 0800 9... 513 é galo, não deixe de clicar no link abaixo, faça a sua cotação, proteja a sua família com a melhor proteção veicular do Brasil. Autotruque, seja um filiado você também da Autotruque, galera. Continuando aí a nossa live, vou mostrar o nosso vídeo também, né? Vou mostrar para vocês aqui agora algumas matérias que saíram do Rafinha, né? E, e é o seguinte: ó que interessante, a Gazeta Esportiva publicou e falou o seguinte: olha, deixa eu pôr na tela. Rafinha diz que, que questão financeira não foi o motivo da desistência do Flamengo. Aí o Planeta Futebol falou assim: ó, pelo celular, Rafinha entrou ao vivo na banda e disse que sua volta ao Flamengo só não aconteceu por mágoas de alguns dirigentes que não aceitaram a forma que ele saiu do clube para jogar no Olympiacos. O jogador irá se pronunciar amanhã, tá certo? Ele foi, e, e ele até colocou, ó, Rafinha soltando verbo no Bando Esporte. Alguns dirigentes do Flamengo eles estão zangados pela minha saída no passado. Eu saí porque eu quis. Era uma situação muito melhor para a minha carreira. Não estou chorando, mas não foi por questão financeira. E por fim, galera, é esse um jornalista chama Rafael Gomes, tá? Deixa eu abrir aqui para vocês. O perfil dele é grande, tá certo? É, tem 18 mil seguidores, trabalha no Gazeta, Gazeta Digital, no Bola Nascosa, enfim. Né, vários projetos, e Gazeta Digital aí também, gigantesco, né? Mais de um milhão e meio. E aí, cara, ele fez um tweet, que eu vou colocar para você seguir a linha aqui comigo, que falou assim, ó, vou trazer informações que sei sobre o Rafinha e que pode acontecer no futuro dele. Afinal, onde ele vai jogar? Segue o fio. Aí postou uma foto do Rafinha, né? E falou o seguinte, ó, o Flamengo tinha acerto com ele... E Marcos Braz conversaram, mas o financeiro vetou. Eu já expliquei isso para vocês algumas vezes sobre essa situação financeira. Nova realidade da Gávea, as luvas não foram aceitas nem da maneira parcelada. Por isso, depois de mais de um mês de negociação, as partes não aceitaram. Aí depois ele veio e falou: Rafinha e seu staff negam o desacerto financeiro de acordo com eles. O problema é político. Luiz Eduardo Bap é tido como principal responsável por vetar a contratação. Eu falei com vocês, né? Sobre a questão das luvas e tudo mais. De folga no Rio de Janeiro, Renato Portalu perguntou a situação do jogador. O Técnico gosta do lateral, eu gostaria de contar com ele. Trouxemos isso no arroba Esporte Gazeta, que é onde ele trabalha, 140 mil seguidores. Aí ele continua. Romildo Bozan, é, Romildo Bozan Júnior concedeu entrevista para a gaúcha e foi veemente questionado sobre Cássio e Rafinha. O Grêmio não negocia com eles. O staff do jogador soube da procura do Renato, mas também sabe que a direção não o quer. Ele não deve vir. E aí ele coloca o São Paulo tinha procurado o jogador, mas acabou acertando o Cordeiro Ela. Atualmente possui três laterais direitos no elenco e um não deve, um não deve mais ter interesse enquanto a mesmo com a saída de Ruan Fran. E por fim ele fala, olha. Por fim, o Atlético parece ser o clube mais próximo de contratá-lo hoje. No entanto, a alta folha salarial do elenco preocupa. Hoje o clube tem Mariano e Guga no elenco, mas deve negociar os dois na próxima janela. Rafinha tem o sonho de encerrar a carreira no Curitiba, mas gostaria de seguir atuando na primeira divisão. Por isso, o plano do atleta era de atuar na temporada no Brasil, enquanto aguarda, aguarda o coxa subir. Assim, em 2022, assinaria com os paranaenses encerrar a carreira. O lateral tinha mercado na Europa, não quis mas quis retornar ao Brasil. Ele se sentiu muito acolhido pela torcida do Flamengo e confiava em um acerto com o clube. Não é Aconteceu. Façam suas apostas. Onde o Rafinha vai jogar? No Instagram ele prometeu novidades nesta segunda-feira. Bom, a lógica de trazer o Rafinha seria com a eminente saída do Guga no meio do ano. Né? Todo atleticante sabe que o Guga deve sair do Atlético, não deve ficar por aqui e vai sair. Bom, minha opinião é que o Rafinha seria muito interessante. Muito, muito interessante. Mas teria que ter uma baixada na pedida. E o Mariano teria que sair do time. Então, será que o Mariano vai sair? Será que o Atlético vai trazer o Rafinha para deixar o Guga na reserva para não conseguir vender ele no meio? Porque o Rafinha vai ser titular, tem muito mais qualidade que o Guga, sabe? É complicado. É uma análise que tem que ser feita, bem feita pelo Atlético. Eu queria muito o Rafinha, acho que acrescentaria absurdos, mas tem que ver o quanto é, se o Mariano vai ficar ou não e se o Guga vai ser vendido rapidamente ou não. Porque, por exemplo, se vem o Mariano, o, o Rafinha, o Guga passa a ser reserva, dificilmente você vende um Guga num bom valor. E o Atlético necessita vender o Guga. Mas e aí, você concorda comigo? Não concorda comigo? Só não sai sem deixar o seu like, sem se inscrever nesse canal. Meio dia e trinta eu estou de volta, no máximo uma hora da tarde, com mais aquela live na hora do almoço. Vou falar da volta do futebol, se vai voltar ou não. Vou falar de muita informação e muito conteúdo para vocês, beleza? Papai do céu proteja, que Deus abençoe. Obrigado a Autotruque, seja um filiado a Autotruque, faça uma renda extra com Fute Milionário e compre os seus produtos de todo lugar do Brasil diretamente na loja do Galo Savassi, viu? zap 31 999 50 00 40 grande abraço e que com Deus valeu tchau e tamo junto obrigado